Rapaziada, agora o Gé tá tirando a frente. Vou meter marcha agora, o campeonato vai pegar fogo. Foi lá, Alex, bota o chão. Agora que as crianças separam dos adultos. Já subiu o primeiro andar, na base, na tranquilidade. Alô, Sam, olha o piloto brasileiro, Sam, na base, subindo. A galera tá com você, Gé. A galera tá com você, vamos que vamos. Na tranquilidade, já foi. Já inverteu o pé agora, já subiu o primeiro andar agora. Já foi pro Lorenz, pontuando. Esse é o piloto Gé, rodando 45 segundos. Só tem tempo, 45 segundos. 45 segundos, piloto Gé. Vamos lá, piloto Gé. Ele colocou a amarelinha agora, só pra botar pressão. 1 minuto, Gé, 1 minuto é o seu tempo. Seu tempo, vem pro travadinho agora o up, vem passar a perna agora, já passou a perna, meu Deus do céu, vai na cara do Luiz, sensacional o piloto, não vou agitar muito pra não drenar ele, faltando 1 minuto e 28, é o seu tempo, 1 minuto e 28, tem 30 segundos, gente. Se vira nos 30, Gé, vamos na base, na tranquilidade, agora passando na cara do Bora Pai, 20 segundos, é o seu tempo. Já saiu da garagem. Sensacional, piloto! Sensacional, é Brasil! É Brasil! Vamos lá, na tranquilidade, foi que foi! Bora, Renan, futebol, toma você! 2, 1, tempo encerrado na agulha! Passou a régua! Tempo regulamento debaixo do braço! Que é isso, Jé?